Sim, sim, daí. O que é isso? Entrega. Entrega? Quem foi que mandou? Não sei. Jogo mais misterioso do mundo. É, de graça, né? Quer assinar alguma coisa? Obviamente, eu te dei, se pode você assinar. Tá, não precisa dessas assinaturas todas não. Caraca! O jogo mais misterioso do mundo. Acho que o Henrique vai gostar disso. Vou guardar.